Homem. Homem. É, é. Homem. Muito bom. Ei, pai. Pai, Peter. Muito lindo. Manda aí, cara. Se fazia na outra aí, vou ganhar. Se fazia guiar, eu tô mal. Oi, eu estou aí, eu estou lá. Eu já disse que a menina era lá. Didi, como é que a gente faz, hein, vá? Oi! Tô cheio de quarto. Vai, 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 vai. Que é a Maurícia, ia botar a gente com o Jair Barra. Vou só por aqui. Aí a Rafa olha pra cima. Peguei comida, re! É, cara, é de nada, re! Aqui a gente dizia, aqui, tchujo, re! Tchujo, re! Não! Tchujo, re! Pensavo di mandare tutti a fanculo, ma è meglio che vada io a fanculo. Non può la sua dopo. Dopo mi... Non vedo l'ora.